E aí pessoal, beleza? Aqui é o Ronan e galera, a gente tá aqui de volta no Versus Youtuber. Então vamos curtir porque tá muito show aqui esse minigame, né? Aqui tem alguns youtubers, vamos escolher quem. O do vídeo passado foi esse daqui. Vamos escolher, acho que esse daqui, já que o pessoal votou tanto, vamos escolher ele. E beleza. Quem venceu foi ele mesmo. E a outra equipe ficou com o Alternate Games. Opa! Eu não esqueci de pegar o bloco da sorte, que vacilo. Perdi um tempozinho ali no início. Vamos lá, que são apenas 3 minutos pra gente se equipar. Pouco tempo. Que azar o cara teve ali, ó. Já nasceu um golem. Deu muito bem. Caramba, olha o que veio pra mim também. Cara, essa é a pior coisa que tem. Olha a demora. Por enquanto eu vou soltar meus blocos aqui. Assim eu vou ganhando tempo. Ixi. Ah, cara, o golem me matou. Golem maldito. Eu perdi meus blocos da sorte, mas pelo menos eu consegui colocar bastante deles ali. Agora, ixi, esse ratinho ali. Caramba, eu nunca vi tanto azar como tá tendo agora. Eu vou testar aqui pra os mobs pararem de me focar. Não, sim daqui. Deixa eu ver o que é um diamante, que beleza. O golem fez mais uma vítima ali, ó. O golem do mal. Bem que ele poderia ser o golem, né? Que você cria. Ele é inacessível pra você. E temos um pouco mais de um minuto. Tem que apressar um pouquinho. Peguei madeira, tem mais blocos da sorte, vamos testar. Caramba, só veio diamante e arco de coisa boa pra mim agora. Nem flecha veio, cara. Pronto, agora faltam exatos um minuto. Vou guardar essas coisas. Pronto. Um cara que me deu um arco bom e umas flechas. Valeuzão. Então vamos lá. Ele tentou jogar diamante pra mim. Deu um valeuzão aí pra ele. Caramba, o golem acabou de matar uma bruxa aqui. Bom, vamos logo fazer a nossa armadura. Assim já fica um pouquinho mais seguro. Beleza, foi feito. Vamos fazer a calça. Agora é só esperar que venha a bota e o elmo. E também uma boa espada, né? Isso daqui é mais ou menos. Vou botar bem uma espada melhor. E o Grace Time já vai acabar. Tem um cara ali que já tá louco pra atravessar, pelo jeito. Deu uma calça. Seu de bota, jogo. Me dê uma bota, por favor. Já acabou, hein? Se quiser já pode brigar aí, quem quiser. O pessoal já tá ali com tudo. Vamos testar nossa mira aqui já já. Ver se a mira do arco tá boa ou não. Não, cara, de novo não, isso daqui. Assim não tá dando, hein? Vou soltar esse fogo aqui pra ver se... A gente atrasa um pouquinho os mobs. O cara quer flecha. Vou dar flecha pra ele aí um bocado. Acho que vou jogar ele aqui pra ele. Calça pra ele, será que ele viu? Vou dar uma maçã também aqui pra ele. Pronto. Declamação que é muito boa. Pronto, foi adicionado mais bloco da sorte lá na minha base. Já já eu vou lá. Quero ficar um pouquinho mais forte. Pronto, nosso time já tá mandando bem novamente. Já estão atacando lá o Authentic Games. Caramba, não tá vindo
Tá vindo pouca coisa boa. Nossa, o YouTube tá lá, bem segurozinho. Por enquanto, ninguém foi tentar atacar ele. Ela me deu aquela maçã dourada. Não sei se ele devolveu aquela que eu dei pra ele. Pero agora meu YouTube tá sendo atacado. Tem que ir lá bem rápido, vamos guardar isso daqui. Vamos lá. Tô com fome já, será que eu guardei comida lá? Tem que ter comida aqui, por favor, não tem. Corre, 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 corre. Pronto, eu acho que já mataram uma pessoa. Não, cara, de novo não. Eu acho que é a quarta vez já que acontece isso. Você tá me irritando demais, esses bichos. Estão atacando muito ao tempo lá. Sai daqui, aranha. Ah, é? Vou matar dessa vez. Melhor se afastar, hein? Seus bichos. Esse arco aqui tá muito forte. Jogou o cara longe demais. Eu acho que aos poucos eu vou começar a ir pra ilha. Ir pra ilha do outro cara. Pra gente começar. Não lava não. Pra gente começar a atacar o youtuber dele já. Acho que já tá na hora. Caramba, sério mesmo que essa lava vai matar aqui. Eu vou deixar morrer, acho melhor. Ah, não. Vou colocar aqui barra lixo e guardar essas coisas. Vai pedir pra aceitar o grupo, vou aceitar. E beleza. Vou abrir daqui tudo logo assim, só tá um bocado. Agora se não vinha coisa boa, pronto, mais flecha. Veio bota, aí, preciso de bota, é de ferro. Uma bota razoável, mas vai dar pro gasto. Careta não, upa, era isso que eu precisava. Caramba, de novo, duas vezes. Esse bob de novo não, cara. Esse zumbi aí. Quer saber, galera? Acho que eu vou lá atacar. Acho que já tá na hora. Já peguei muita ainda. Ou melhor, muita maçã dourada encantada. Tá mais do que na hora já. Tem um cara aqui. Pega aí, vamos pegar. Pronto, já derrubamos ele. E outro aqui dentro. Vamos derrubar o camarada. Pronto, pronto. Agora vamos subir aqui. Então tá com o nosso YouTube agora. Vamos correr, que agora é a nossa vez de atacar o deles. Galera, tá na hora de atacar o Authentic. Tem alguém por trás, mas eu não vou me preocupar por enquanto. Vamos atacar essa pessoa. Eu tô muito forte, porque eu tô com aquela maçã, né? O Authentic tá apanhando muito, pessoal. Cadê ele? Eita, agora o pessoal vermelho chegou com tudo, hein? Mas eu tô muito forte, eu e o meu amigo aqui, a gente vai matar ele. Lá vem de novo aquele cara. Dessa vez você não escapa, hein? Eita, como é maçã da hora de cantar assim não, esse é o nosso fim. Lá do outro cara full diamante, daqui vai dar trabalho de matar, hein? O cara tá muito forte. Vamos atacar. Agora ele mandou pra água. Pronto, agora eu vou poder descansar um pouco e voltar lá. Onde é que sobe por aqui?
Acho que eu vou ter que fazer o próprio caminho. Tô dando uma queda de FPS aqui, espero que não fique atrapalhando muito o vídeo. Vou dar uma parada aqui rapidinho, por enquanto ficar assim. Quando voltar, eu começo a gravar. Galera, tô aqui de volta e olha só onde é que eu tô. Eu voltei pra aquele canto e daqui dá pra atacar o YouTube, olha. O YouTube até caiu aqui, ó. No caso, o Authentic. Vou tentar acertar ele daqui pra gente ajudar, né? E pronto, galera, a gente acabou de vencer. Infelizmente, a gente ficou sem ver uma boa parte da partida porque deu algum problema aqui no... na gravação, ficou travando muito, não sei o que foi, mas é isso aí, mais uma vitória aqui. Se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal para receber as nossas atualizações, aí também nos siga nas redes sociais, os links estão na descrição desse vídeo. Falou!